Gente, hoje é um treino mega diferente para tirar os seus treinos do marasmo, para fazer seu corpo responder a um estímulo diferente. Fica aí, que é para perder barriguinha e queimar muitas gorduras. Antes de começar nosso treino, faz favor de curtir o vídeo aqui embaixo já, tá? Para o YouTube mandar esse vídeo para mais pessoas. Você que está começando a se exercitar, ou você que falou, ai meu Deus do céu, não estou aguentando mais fazendo treino, tudo igual sempre. Tô aqui para te mostrar uma alternativa, para te apresentar um aparelho muito legal. Ó, é esse simulador de caminhada, chama Cloud Walker. A gente vai usar ele para começar. Vai servir como nosso aquecimento para o treino. Ele mexe o corpo todo, não tem impacto, é da Polishop. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, inclusive, para você clicar e cair lá. Eles mandam para todo lugar, compra através do site, tá bom? Então, você vai montar ele é levinho, dá para levar para qualquer lugar e você vai mexer o corpo todo nele. A minha sugestão é que você fique nele 10 minutinhos antes da gente começar o treino. Você vai sentir a musculatura, todo o corpo trabalhando, braço, perna, tudinho. Fica 10 minutinhos aí, marca e a gente já volta junto. Gente, aqui, enquanto você estiver fazendo o simulador de caminhada, você pode mexer nas intensidades. Tem um elástico aqui que você pode grudar ele em outro lugar e ele fica mais intenso ou menos intenso. Aí você vai escolher de acordo com o seu nível de condicionamento físico, tá? É super fácil de mexer. Ó, gente, já deu 10 minutos aqui no marcador. Agora a gente vai usar o AB Max. AB Max é esse aparelho aqui, ó. Ele tem 4 intensidades, ele vai te ajudar a fazer os exercícios. Por isso que ele é muito legal. Se você tem dificuldade para fazer abdominal, ó que massa. Então tem aqui 4 intensidades, você aperta o botãozinho, coloca mais alto. Quanto mais alto, mais fácil vai ficar pro abdominal, tá? Se você quiser mais intenso, você coloca um pouquinho mais para baixo. Bem facinho de mexer, ó. Tá vendo? Aqui, eu vou deixar nessa altura aqui para vocês verem. A gente vai fazer, já deixei o timer preparado, você senta na beiradinha dele, você vai deitar e encostar as costas, e aí vou soltar o timer e é só a gente começar junto, ó. Soltei aqui, coloca a mão na cabeça, pés no chão, e vai lá, ó, sobe e volta, 40 segundinhos só. Lembra de subir, soltando o ar, descer puxando o ar, e mantém o abdômen contraído o tempo inteiro. É muito legal, gente. Eu, que tenho facilidade para fazer abdominal, aqui eu já sinto que é bem diferente. Mesmo ele dando esse impulso, na hora de descer, eu acabo tendo que fazer um pouquinho mais de força. Mas para quem tem dificuldade de subir, ele é perfeito. Você fica na postura exata que você tem que ficar. Ele é bem... te deixa numa... te dá uma segurança a mais para fazer o movimento, sabe? Para não ter risco de você fazer errado. Então vai lá, respirando bem, falta pouco. Tô olhando aqui no timer, faltam 5 segundos. Aê... dá uma descansadinha rápida. Agora a gente vai fazer a mesma coisa, só que a gente vai trabalhar oblíquos do abdômen, a lateral. Então ajeita o bumbum, ele é acolchoado aqui, ó, pra não doer seu bumbum. Deitou, você vai virar pro lado, voltar. Virar pro outro e voltar. E se quiser dar um pouquinho mais de intensidade, você vai levantar uma das pernas, ó. Levanta, volta, levanta. Ai, Carol, parece que pra mim tá muito pesado. O que que eu faço? Você vem aqui na regulagem... e você deixa ele um pouco mais alto. Se deixar mais alto, vai ficar mais fácil, porque daí vai diminuir a amplitude. Ele vai te ajudar mais, entendeu? Continua. Aí, tô olhando o timer, faltam 8 segundos. Manda ver aí. Quase. Aí, ótimo. Agora você vai virar. Você vai usar ele como se fosse uma prancha, ó. Eu vou colocar aqui pra ficar de frente pra você. Ele é bem levinho também. Coloquei as duas mãos. Tirei os dois pés lá de trás, ó, vou apoiar um braço e voltar, apoiar o outro e voltar, contraindo o abdômen sem levantar o bumbum. Carol do céu, esse aqui parece que ficou pesado. Ele trabalha também braço. Se ficar muito pesado pra você, você faz com o joelho no chão, beleza? Empurra pra baixo e volta. Puxa o umbigo lá nas costas. Fica aí, força. Desce e volta. Gente do céu, se quiser mais intenso, é aqui, ó, sem joelhos. Um braço de cada vez. Empurra, sem levantar bumbum. Aguenta firme. Aqui a gente está trabalhando musculatura das costas também, do abdômen. Agora você vai deitar. Deixar os dois pés aqui, ó, em cima.
apoiar as mãos atrás, vai descer uma perna, descer a outra, descer uma perna, descer a outra. Fazendo força no abdômen também. O teu braço está aqui atrás só para te apoiar. Se você conseguir descer mais o corpo, vai ficar mais intenso o movimento. E repara que nesse movimento aqui, além de você trabalhar o abdômen, você está trabalhando bastante também as pernas. E aqui o foco é trabalhar mais a parte inferior. Tipo ali, o lugar da pochetinha, sabe? Fica só mais um pouquinho. Faltam 13 segundos. Aguenta. Ai, ai, ai. Quase, quase, quase. Faltam 4, 3, 2. Ótimo. Levanta com cuidado. Traz seu Ab Max aqui, pertinho de uma cadeira. Você vai sentar e a gente vai terminar com um cardio. Acelerando aqui, ó. Pisa pra baixo e volta. Um, dois. Um, dois. Pra manter seu coração acelerado e a gente potencializar a queima de gordura. Fica aí. Só mais um pouquinho. Aguenta. Se você puder fazer mais rápido, melhor. Quanto mais alto a gente deixar na regulagem, mais difícil fica, tá? Postura. Então lembra, a gente fez um cardio poderoso aqui e outro cardio aqui. A gente começa o treino num cardio e finaliza num outro cardio. Continua, falta pouco. Aí, ótimo. Aí você vai colocar ali de novo, a gente vai repetir. Volta pro primeiro. Deitou, mão na cabeça. Sobe soltando o ar e volta. Sobe e volta. Depois eu te dou descanso, tá? Vamos tentar fazer direto aqui. Peito aberto, postura bonita. O bom é que o apoio é bem fofinho, então tem pessoas que sentem aquela dorzinha onde apoia o cóccix. Aqui não tem dor, gente. O apoio é bem fofinho, o apoio do Ab Max. Continua. Deixa o aparelho te dar aquela ajudadinha. Lembra que ele facilita a execução do seu abdominal. Solta o ar pra cima, puxa o ar pra descer. Vem, tá quase. Dá uma respirada rápida. Lembra que agora é para trabalhar os oblíquos, a lateralzinha do abdômen. Deitei, fui, ó, lado, volta. Outro lado, como se o cotovelo direito fosse chegar pertinho do joelho esquerdo, sempre ao contrário. Carol do céu, tá difícil demais. Que eu faço? Você vai vir aqui, ó, super simples. Você vai trazer mais alto, tá vendo? Ó, apertei, trouxe mais pro alto. Viu? Ficou mais alto aqui, vai facilitar a sua vida. Vai facilitar a execução do movimento, ó. Ajuda, entendeu? Ajuda bastante. Aí. Mantém. Tá quase. Boa. Agora, vou levar ele lá na frente. Quando ele tá mais alto, ele vai dar aquela dificultada. Então, eu vou dar uma baixadinha aqui pra não ficar tão difícil. Aí. Apoiei as mãos. Tirei os dois joelhos, empurrei, empurrei. Uma prancha mais potente do que a prancha normal. Aqui trabalhando ombro, braço, costas e muito, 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 muito a barriga, muito o abdômen. Opção mais leve para quem precisa. Ou então, abaixar mais ainda ali nos ajustes, tá? Continua, gente do céu. Bora. Desce e desce. Vai lá, abdômen firme. Mais um tiquinho só. Aê, legal. Já senta. Deixa a pontinha dos seus dedos voltadas pro bumbum. Estica aqui. Vai lá, desce um, desce outro. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Só isso. Quanto mais esticada a sua perna, melhor. Se você conseguir descer mais o seu peito, melhor ainda. Abdômen contraído o tempo inteiro. Deixa queimar. Quase, gente. Não desiste, não me abandona. Vai com tudo. Estamos terminando o treino. Poucos minutinhos no dia, você já consegue um super resultado. Repara que todos os movimentos acabam trabalhando seu corpo todinho. Vem. Mais um pouco, 3 segundinhos. Ótimo. Pega o Ab Max, leva ele lá. Perto da cadeira. Senta. E pra finalizar, pisei, ó, toca um, toca outro, um, outro. Acelera, quanto mais rápido, melhor pra gente. Vamos dar um gás agora pra finalizar. Aguenta. Lembra de manter a postura retinha, se você se inclinar um pouquinho pra trás, vai pegar ainda bastante seu abdômen.
Se o abdômen estiver dolorido, você pode trazer o corpo mais pra frente, tá? Você que manda aí. Dose a intensidade melhor pra você. E aqui também tá pegando bastante perna, gente. Continua. 10 segundos, eu tô olhando no nosso timer. Capricha. Vem, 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 vem. Quase. Aê! Ah, dá uma descansadinha. Deixa eu dar pausa no timer aqui. Ah, vocês viram? Todos os movimentos são simples, os equipamentos são fáceis, leves, fáceis de mexer, da gente ajustar e tudo. Ó, aqui no IBMAX a gente consegue trabalhar muita coisa. Abdômen, braço, costas, tudinho. E lembra que ele te ajuda na hora de executar os movimentos. E o simulador de caminhada, você pode fazer assistindo um filme, mexe o seu corpo todo, mexe braço, mexe perna e também acelera seu metabolismo. Além de mexer tudo, queima a gordurinha no corpo todo. Gente, todos esses equipamentos contam com a segurança e a qualidade da Polishop. Vou deixar o link aqui embaixo para você cair direto no site deles e fazer o pedido. Compre com frete grátis, tá? E ó, espero que vocês tenham gostado. Comentem aqui, deixem aqui nos comentários o que vocês acharam. E também falem, olha, eu uso meu IBMAX para fazer isso. Ah não, eu uso meu simulador de caminhada tanto tempo por dia. Pode colocar suas dúvidas que eu também vou responder. Fechado? Um beijo, até a próxima!